Assista agora o programa Veritá. Apresentação, Dr. Altemar. Olá, boa noite. Estamos começando mais um programa e sempre aproveitando para agradecer a sua audiência, você que gosta do nosso programa, que acompanha a gente. Eu queria convidar você para seguir o Dr. Altemar no Instagram e no Facebook. Os endereços estão aqui, a gente está sempre colocando conteúdos novos, pequenos vídeos, então nos siga lá para estar antenado com todas as novidades do Dr. Altemar. Eu queria perguntar uma coisa para você. Você sabe o que quer dizer a palavra trabalho? Trabalho é uma palavra latina que vem de tripalium. Tripalium, olha só que interessante, era um instrumento de tortura que era usado para torturar, para castigar pessoas escravos ou então pessoas pobres que não tinham condição de pagar os seus impostos. Então, e aí veio essa palavra trabalho. Então, de certa forma, a ideia que se tinha há muitos anos atrás era de que o trabalho era uma espécie de castigo mesmo, tá? Então é óbvio que isso mudou muito esses sentidos, né? E o trabalho hoje a gente sabe que é uma maneira de realização pessoal, é uma maneira de você trazer o sustento para os seus filhos, para você subir de vida, para você ser próspero, tá? Mas existe uma pequena parcela de pessoas para as quais o trabalho ele se torna uma espécie de castigo. As pessoas que sofrem da síndrome de Burnout. Então a gente vai falar hoje um pouquinho sobre o que é a síndrome de Burnout e qual é a importância de você conhecer essa síndrome. Porque apesar de muito pouca gente saber, a gente quase não ouve falar sobre essa síndrome na mídia. Existe uma grande percentagem de pessoas trabalhadoras, tá, que estão sofrendo hoje da síndrome de Burnout, mas elas nem sequer sabem que isso existe, que tem tratamento, enfim. Então, o nosso papel aqui no programa Veritá é exatamente esclarecer essas coisas. Então, o que é a síndrome de Burnout? Burnout vem da palavra inglesa e quer dizer queimar. Então, é um transtorno psiquiátrico, digamos assim, na qual a pessoa se sente completamente esgotada, exaurida, que ela não consegue mais trabalhar, quando vai chegando domingo à noite, só dela pensar na segunda-feira de manhã que ela vai trabalhar, ela já fica arrasada. Então, a síndrome de Burnout é uma exaustão emocional que algumas pessoas, alguns trabalhadores sofrem no decorrer do desempenho das suas funções. Doutor, mas quais são as categorias que sofrem mais de Burnout? As categorias que mais sofrem de Burnout são aquelas classes de trabalhadores que mexem com pessoas, que têm contato direto com pessoas. Aí entra os médicos, os técnicos de enfermagem, os enfermeiros, os policiais, os agentes prisionais, as pessoas que trabalham em recursos humanos, os bombeiros, os policiais. Então, são todas pessoas que trabalham em contato com pessoas. E a maior parte dessas pessoas são pessoas que estão em situação delicada. São pessoas que estão trabalhando com pessoas doentes, pessoas em crise. Os professores também, que hoje existe uma grande parcela dos professores que estão sofrendo de Burnout. Justamente por quê? Porque hoje a classe de professores, ser professor hoje em dia é muito diferente do que era 10, 15, 20 anos atrás, quando o professor ele tinha um respeito dos alunos. Hoje, infelizmente, o que a gente vê nas escolas é uma completa falta de respeito dos adolescentes com os professores. Os professores hoje eles têm medo de lecionar em determinadas escolas, eles têm medo de serem agredidos. Infelizmente, a gente vê isso muito na mídia, aluno batendo em professor, aluno ameaçando o professor. Outro fator também que pode levar a burnout na classe de professores são as jornadas extensas de trabalho. Às vezes os professores têm que dar aula de manhã, de tarde, de noite, e com relação também aos baixos salários.
Então, são todos fatores que podem levar a uma incidência maior de burnout na classe dos professores. Com relação à classe médica também, por que eles são mais afetados? Justamente porque eles estão mexendo o quê? Com sofrimento, com morte, com doença, com pessoas fragilizadas e muitas vezes em condições de trabalho não sempre adequadas. Às vezes faltando material, faltando insumo, às vezes faltando equipamento. Às vezes não é muito incomum enfermeiros e técnicos e médicos terem que dobrar o plantão. Às vezes sai de um plantão e já vai entrar em outro, então dorme mal, dorme pouco. Então todos são fatores que podem levar à chamada síndrome de burnout. Mas por que que são essas categorias que mais sofrem com burnout? Porque cuidar de pessoas é uma bênção, mas também tem o seu custo emocional. Porque muitas vezes o profissional que está cuidando das pessoas, que está em contato direto com as pessoas e as suas mazelas, às vezes ele não consegue separar o profissional do pessoal. Então começa o quê? Começa a se deixar afetar muito pela problemática das pessoas às quais ele está cuidando. Tá? Então aquela pessoa que vai fazer o seu trabalho, mas volta para casa e traz os problemas de todo mundo que ela encontrou para dentro da sua casa, para dentro do seu relacionamento, e aí ela começa a começar a ficar estressada com isso, ficar angustiada com esses problemas. E isso é um dos fatores que podem abrir as portas para esse transtorno que é o burnout. É importante também dizer que o burnout, ele nunca começa assim de uma hora para outra. Ele começa devagarinho, que é exatamente como se fosse um fósforo que está queimando devagarinho. Então, a pessoa ela vai usando as suas reservas, ela vai usando as suas forças, ela vai usando as suas estratégias de enfrentamento, tentando resolver os problemas, tendo jogo de cintura, sabe, administrando a situação, só que vai chegando um ponto que a pessoa vai se sentindo exaurida, vai se sentindo esgotada. É exatamente como se fosse um fósforo que se queimou. A pessoa se sente esgotada. E aí começam a aparecer os sintomas psíquicos. Quais são eles? Sensação de fracasso, perda da autoconfiança, a pessoa já não confia mais no seu taco, no seu trabalho. A pessoa começa a ter uma sensação de impotência, então ela olha o trabalho, ela já acha que não consegue mais desempenhar, que não tem mais força para desempenhar aquele trabalho. Sensação de que está num beco sem saída, tem que trabalhar, mas não consegue trabalhar, não sabe se pede demissão, não sabe se permanece. Sensação de derrota, a pessoa se sente derrotada. Muitas vezes é um emprego que ela lutou tanto para conseguir, às vezes foi um concurso que ela estudou, às vezes foi uma seleção muito difícil, e agora ela está nesse emprego, mas ela sente que ela não consegue desempenhar. Isso dá uma sensação muito grande de derrota. E aí a pessoa começa a ter sintomas o quê? De distanciamento. Você começa a se distanciar das pessoas no trabalho. Começa a se distanciar das pessoas na sua casa, no seu convívio, da esposa, dos filhos. Começa a ter muita perspectiva negativa com relação ao futuro. Acha que vai adoecer, acha que não vai conseguir trabalhar, acha que vai perder o emprego, que vai ser demitido. Então, começa a enxergar o quê? Um futuro muito negro. Mas a gente vai continuar com esse assunto depois do intervalo. Não saia daí! Programa Veritá. Apresentação Doutor Altemar. Temas relacionados à família, educação, saúde, bem-estar, entrevistas e muito mais. Programa Veritá com Doutor Altemar, aqui na TV Rondon, todos os sábados às 18h20. Programa Veritá. Olá, você que ligou a TV agora, a gente está conversando sobre a síndrome de burnout. Quais são os outros sintomas que podem aparecer na pessoa que está vivendo esse transtorno psiquiátrico? Fadiga constante, a pessoa está sempre cansada. Tá? Dores musculares, alterações de sono, a pessoa começa a perder o sono, tem insônia, começa a acordar demais,
começa a perder, ter problemas no estômago, gastrite, prisão de ventre, diarreia. Para as mulheres, começa a ter alterações no seu ciclo menstrual. Para os homens, pode ter problemas de disfunção sexual, impotência, ejaculação precoce. E um sintoma que é muito característico do burnout e que não está presente no estresse é um sintoma chamado despersonalização. O que é isso? Quando a pessoa está no processo de burnout, inconscientemente ela começa a tentar criar uma barreira dela para com o seu trabalho, para com aqueles fatores estressores que o trabalho gera nessa pessoa. Então ela começa a se distanciar das pessoas, ela começa a ficar assim mais seca, ela começa a ficar mais insensível, ela começa a não mais a se importar muito com o sentimento das pessoas. Isso é o que é chamado de despersonalização. Agora imagina você um médico com esse sintoma, que não leva em consideração o sofrimento do paciente. Imagina um enfermeiro, um técnico de enfermagem com esse sintoma. Imagina um policial com esse sintoma, que não está nem aí se a pessoa está sofrendo ou se o criminoso tem os seus direitos e tal, que tem que ser respeitados. Imagina uma professora que está sofrendo desse sintoma, que passa a não mais se importar com os seus alunos. Então esse é um sintoma que é muito presente no burnout e que não está presente no estresse. Então, meu amigo que está assistindo, qual é o grande perigo da síndrome de burnout? É quando ela não é diagnosticada, quando a pessoa não faz tratamento, e isso pode evoluir para depressões graves, para abuso de substância, a pessoa pode se tornar alcoólatra, pode se tornar droga dependente, pode se viciar em cocaína, em crack, e mais ainda, essa pessoa pode chegar ao extremo de se suicidar. Então, é um problema de saúde pública. Existem algumas pesquisas que mostram, por exemplo, com relação a professores, que até 70% de algumas classes de professores possuem sintomas de burnout. Então, é um negócio muito comum, tá? Mas que a gente quase não ouve falar, quase não se tem orientação sobre isso nas escolas e na grande mídia. E qual é o tratamento da síndrome de burnout? A primeira coisa é a pessoa entender o processo, tá? Entender que não é estresse, tá? E ela precisa de ajuda, tá? Você não consegue se tratar, você precisa de ajuda, você não conseguirá sair desse processo de burnout sozinho. Você precisa de ajuda psicológica. Existem algumas linhas, algumas escolas de psicologia que são muito eficientes para tratar, para ajudar pessoas com burnout. Às vezes é necessário ajuda psiquiátrica, que às vezes é necessário tomar medicamento, que às vezes a pessoa fica muito ansiosa, com dificuldade de dormir. Então, por um tempo, às vezes a pessoa precisa sim tomar medicamento, tá? Dependendo do grau da pessoa, do grau do burnout, a pessoa precisa ser afastada do seu trabalho. Tem que dar uma licença para essa pessoa, para ela ficar em casa, para ela se tratar. Outra coisa importante que a gente vê em todos os protocolos de tratamento de burnout é a importância do exercício físico. A pessoa, quando faz exercício físico, ela produz antidepressivos naturais no cérebro, então isso ajuda no tratamento. A pessoa cuidar da qualidade do seu sono, né? Já falei, às vezes a pessoa está com dificuldade de dormir, a gente vai ter que dar um medicamento para dormir, tá? Então, são todas situações que a pessoa precisa mexer um pouquinho na sua rotina, tá? Ela precisa reencontrar o prazer de trabalhar naquele trabalho que ela escolheu. Às vezes ela fez uma faculdade durante anos, com muito sacrifício, e agora ela tá, o trabalho se tornou o quê? Se tornou um tripalium para ela, se tornou um castigo. Então, isso tem que ser através da terapia, da medicação, através de técnicas de meditação, que também ajuda muito. A pessoa, ela é totalmente capaz, sim, de readquirir o prazer, de readquirir o gosto por aquela profissão. Profissões tão bonitas, profissão de professor. Olha, eu tenho um profundo respeito pelos professores, tá?
Eu acho muito triste a maneira como o Brasil, de um modo geral, os nossos governantes tratam a classe de professores. Eu acho isso muito triste. Muito respeito pelos meus colegas médicos, os enfermeiros, os técnicos de enfermagem, todo o pessoal que trabalha nos hospitais, desde a limpeza, os técnicos de raio-x. Então a gente vê assim a dedicação que todos têm para cuidar dos pacientes, tá? Então a gente tem muito respeito, respeito pelos policiais. Eu já falei, eu já fiz programas aqui exaltando os policiais. A gente não tem ideia da importância do policial na sociedade. E como seria caótico, como seria uma tragédia uma cidade, um país sem a força policial. Então são profissões que realmente precisam, que a gente precisa ter um olhar um pouco mais atento, um pouco mais de cuidado com a saúde mental, com a saúde psicológica dessas categorias de profissionais. Bom, eu espero ter esclarecido um pouco você que está assistindo. Talvez você não tenha esses sintomas, talvez você esteja totalmente tranquilo no seu trabalho, mas talvez você conheça alguém, amigo seu, algum parente seu, que talvez esteja passando por esse processo. Então, indique o programa para ele, diga para ele dar uma pesquisada na internet para que essa pessoa possa procurar ajuda e o tratamento o quanto antes, tá bom? Mas não saia daí, tem mais programa Veritá depois do intervalo. Olá, hoje estarei falando para vocês sobre olheiras. As olheiras normalmente têm uma característica genética ou a gente pode adquiri-las por hábitos durante a nossa vida. Tem quatro tipos de olheiras: as olheiras constitucionais ou profundas, que são por constituição da nossa face; as olheiras melânicas, que normalmente ocorrem por deposição da melanina na nossa pele, principalmente porque a pele da olheira é muito fina, e elas ocorrem muito em pessoas com pele morena e negra, e podem também ocorrer nas etnias árabe e indiana, são muito comuns nessas pessoas. Tem também as olheiras vasculares. As olheiras vasculares é porque aumenta a quantidade de vasinhos embaixo da pele, e normalmente acontece com aquelas pessoas que falam: nossa, acordei muito inchada a olheira. Essa é o tipo de olheira vascular. E tem as olheiras sanguíneas também, que normalmente ocorrem por deposição de hemoglobina ou dos seus derivados. Lógico que normalmente a gente não tem um tipo só de olheira, ou normalmente ocorre um mix. Por exemplo, eu sou morena, eu posso ter a olheira constitucional e profunda e também a olheira vascular. Então, o tratamento vai depender de acordo com cada tipo de pessoa e cada olheira, tá? Normalmente, eles podem ser causados por genética ou hábitos, como eu já falei, que pode ser tabagismo, excesso de sol, vida desregrada, você não dormir direito, não limpar muito bem a maquiagem, a deposição do excesso de pigmento também pode causar olheira. Essa é uma dica muito importante, porque tem muita gente que não tem hábito de retirar a maquiagem ao redor dos olhos direito. E também pode ocorrer por flacidez. A flacidez normalmente ocorre aquelas bolsas de gordura, que normalmente a gente tem que ir ou para cirurgia, e existem alguns, graças a Deus, novos tratamentos que a gente já consegue melhorar as bolsas também de gordura. Alergia também pode causar olheira. E aí, a gente já sabe, né? Os principais são os genéticos mesmos, que são morenas e as etnias que eu já falei anteriormente. Os principais tratamentos: lasers, microagulhamento, carboxiterapia, injeção de ácido hialurônico, que é o preenchimento, que ele vai preencher muito bem as olheiras profundas, fios de PDO para flacidez, ultrassom microfocado. Mas, em casa, o que eu posso fazer? Procurem nos cremes que você vai usar em casa esse tipo de substância. Tem que ser um creme específico para as áreas dos olhos: ácido cólico, ácido tioglicólico, ácido ferúlico ou vitamina K, vitamina C, resorcinol, retinol, porque eles vão ajudar no clareamento. Hidroquinona, ajudam muito. Sempre procure esse tipo de coisa. Mas o que eu posso fazer para prevenir a minha olheira? O básico: dormir muito bem, no mínimo 8 horas por dia, porque isso aí vai melhorar a qualidade da sua pele, vai desinchar, você não vai acordar tão inchada. Melhorar os seus hábitos, melhorar o seu estresse, evitar cigarro, evitar sol, evitar álcool também. Tratar a sua alergia, limpar muito bem a sua pele, isso é uma coisa que pode ajudar demais. Esta foi minha dica de hoje, espero que tenham gostado e até o próximo programa. Thank you.
Olá! O programa dessa semana, Direito por Direito, vai trazer um assunto muito especial para você, para a senhora, que paga imposto do terreno, que paga luz, que paga água, que é dona do terreno, mas na matrícula não está seu nome. E aí? E aí que é importante para você regularizar essa situação, fazer uma ação chamada usucapião. Todo mundo já deve ter ouvido falar sobre isso, né? Usucapião é uma ação onde você vai descrever, mostrar que você é dono do terreno, que paga todos os impostos, vai juntar todos os documentos, assim, juntar os vizinhos, mostrar que você tá morando ali, você tá ganhando direito naquele lugar, que você é o verdadeiro dono daquele terreno. Essa ação de usucapião, ela pode ser feita em dois lugares, tanto via judicial quanto via cartório. Mas como que eu uso judicial e via cartório? No judiciário é quando tem mais burocracia, quando tem briga de vizinho, quando tem briga de limite, quando é o dono do terreno também tá brigando, o antigo dono, quando tem mais problemas. Já no cartório é quando os vizinhos já acordam, você mora ali há muito tempo, tá tudo certo, é só assinar e pronto, e regularizar a matrícula no seu nome. Para você escolher o melhor caminho, é importante estar acompanhado de um advogado. Além de importante, é obrigatório. Mas o advogado, ele vai te desburocratizar. Ele vai te ajudar a organizar os documentos, ele vai te ajudar a organizar, falar com os vizinhos. Assim, a ação vai correr muito mais rápida e muito mais organizada. A ação de usucapião, ela pode ser de várias formas. Então, se você, por acaso, mora num terreno há muito tempo, assim, mais de 5 anos, o mínimo é 5 anos, mais de 5 anos, procure um advogado, converse com ele, tire suas dúvidas e veja a melhor forma de você organizar esse terreno. Essa ação de usucapião, ela é importantíssima para organizar isso para os seus herdeiros futuramente. Então, busque os seus direitos e, claro, direito por direito. Bem-vindos a mais um Dicas da Nutri. Hoje a Nutri queria falar com vocês sobre o diabetes. Esse último dia 14 de novembro é o Dia Mundial do Diabetes. E o Brasil é o país da América Latina que tem mais número de pessoas que é acometido por essa doença. E a coisa mais impressionante é que metade dessas pessoas não são diagnosticadas, não sabem que tem a doença. Então hoje eu queria falar pra você, não só para aquelas pessoas que sabem que tem a diabetes, nem aqueles que estão, né, desconfiando, mas pra você. Comece a olhar melhor a sua saúde. Então aí vão três diquinhas, tá? Que vão englobar pessoas que tenham diabetes, mas pessoas que não tenham ou que não sabem, porque hoje eu queria, né, que as pessoas começassem a ter aquela conscientização que a gente precisa começar a melhorar esse nosso olhar para a saúde, né? Não é saúde, procurar um profissional da saúde, né? Só quando eu tô tendo ausência da saúde, né? Então, primeira dica, fazer os seus exames periódicos, pelo menos uma vez ao ano, tá? Então, pode ser criança, pode ser adulto, pode ser idoso, não interessa. Fazer aquele famoso check-up é uma coisa importantíssima, tá? Segunda dica, a gente tem que prestar atenção nesse excesso que a gente está tendo de consumo de carboidratos simples, principalmente o açúcar. Vou falar isso como um apelo de Nutri, né, de consultório, de atendimento. Hoje, qual é o maior problema dos meus pacientes? É o excesso do consumo de carboidrato, principalmente do açúcar, dos doces. E ó, público infantil, então, não preciso nem falar. Pais e mães, comecem a olhar melhor para o que seu filho come. Isso é inserido no hábito da família. Então, aquilo que seu filho come, aquilo que você deu e aquilo que você também come. Terceira dica, e eu sempre falo muito disso, eu vou pegar no pé disso sempre, é atividade física. Se eu tive a ingesta daquele carboidrato, que é uma coisa energética, lembra que eu expliquei já dos, né, dos macronutrientes? Eu preciso gastar essa energia, porque tá tendo tantas pessoas então com diabetes, Daphne? Porque nunca se teve tantas pessoas sedentárias. Hoje pra eu, né, televisão, eu tenho controle. Ah, internet, tá aqui, tá aqui. Eu não tenho mais exercício físico, eu não levanto nem mais pra, né, ir daqui na televisão, eu disse pra vocês. Então, a gente tá muito sedentário, né? Também a gente vai uma hora só na academia, que, nossa, eu sou super atividade física. Então, tomar cuidado com o sedentarismo que tá muito alto, certo? Ficaram minhas dicas, espero vocês no próximo programa. Beijo no coração.
Você acabou de assistir o programa Veritá. Apresentação, Dr. Altemar.